Em nome do Pai que me criou, do Filho que me resgatou, do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade de Deus para a minha alma. Dá-me tua bênção para que eu faça todas as minhas ações sobre os vossos olhos maternais. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, o primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar-te as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve. As ações de graça a fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nessa ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Fiat. Amém. A meditação de hoje é do Livro do Céu, março 20 de 1899. Jesus derrama suas amarguras e lhe diz a causa dos males do mundo. Essa manhã, Jesus transportou-me para fora de mim mesma e fez-me ver muitas pessoas, todas em discórdias. Oh, quanta dor dava a Jesus eu vendo-o sofrer muito, pedi-lhe que derramasse em mim suas amarguras. Mas como continuava querendo castigar o mundo, Jesus não queria derramá-las em mim. Aqui, nesse trecho, Luísa pede para Jesus derramar um pouco das amarguras. Do mundo, né? Que são tantas nela, porque ela sofria muito vendo todos os males que o mundo, que as pessoas estavam fazendo no mundo. Então, o amor que Luísa tinha por Jesus era muito lindo, esse amor. A chegar ao ponto dela pedir a Jesus, né, um pouco das dores, né, do sofrimento, para ela também, né? E é isso, eu fico aqui imaginando se na época de Luísa, né, que o escrito dela aqui foi de 1899, se já tinha tanta coisa ruim no mundo, tantos males no mundo que as pessoas causam por não conhecer e não querer conhecer Jesus, a divina vontade. São as autoridades do mundo, são todas, né, almas que estão fora, né? Que estão perdidas, que não querem saber de Jesus, não querem saber de nada. Eles se acham o dono do mundo, eles se acham os mais poderosos do que Jesus. E hoje em dia, não é? Hoje em dia, o que a gente mais está vendo é cada vez mais as pessoas, as almas se desviando, as almas perdidas em discórdia, em tantas coisas ruins, né? Que se a gente for falar aqui, se eu for falar aqui, não teria como, não é? Tanto sofrimento, tantas guerras. Muitas vezes por nada, tantas vidas perdidas por nada. E a maioria
acaba sobrando para as pessoas que não têm nada a ver com a guerra, né? Com nada. É um verdadeiro massacre. É uma guerra sanguinária. Basta ligar a TV, que é o que a gente vê. É de tudo quanto é lado. Estão se matando. Um olhar já basta, às vezes um olhar ou uma palavra já é o suficiente para o outro tirar a vida do outro. E assim vai, né? São tantas coisas ruins que se nós não vivermos fazendo e querendo a divina vontade, ai de nós, não é? E devemos também viver e seguir e pedir e sofrer por essas pessoas, né? Por essas almas que estão perdidas. Como Luísa diz aqui, pede para Jesus, né, um pouco das dores e dos males do mundo. Então, continuando aqui, todas as discórdias, ó, quanta dor dava a Jesus. Jesus sofre muito, muito, vendo tanta coisa ruim. Se um pouco, se essas almas parassem um pouco para pensar, tanto que Jesus sofreu, né? Deus deu o seu próprio filho. Morreu na cruz, foi crucificado por todos nós. E todos estão virando as costas para eles, para ele. Faz de conta não, né? Faz vista grossa, não quer nem saber. Eu sou mais poderoso que Deus. Eu sou o próprio Deus. Que triste, não é? Misericórdia. Aí, diz. Todas em discórdia. Oh, quanta dor dava Jesus. Eu vendo-o sofrer muito, pedi-lhe que derramasse em mim suas amarguras. Mas como continuava querendo castigar o mundo, Jesus não queria derramá-las em mim. Mas depois de havê-lo pedido e voltado a pedir, Luísa insistia, pedia, né, para Jesus. Ela não parava de pedir. Contentava-me, derramou um pouco então, tendo-se aliviado um pouco. Disse-me, a causa pela qual o mundo se reduziu a esse triste estado é por ter perdido a subordinação às cabeças, e como a primeira cabeça é Deus, ao qual se rebelam. Como consequência, aconteceu que perderam toda a sujeição e dependência à igreja, às leis e a todos os outros que me dizem cabeças. Ah, minha filha, o que será de tantos membros infectados por este mal? E é verdade, né? Aqui Jesus fala. Ah, minha filha, o que será de tantos membros infectados por esse mal? Só mesmo, Senhor, Senhor, na tua misericórdia infinita. Exemplo dado por aqueles mesmo que se dizem cabeças, isso é, por superiores, por pais e por tantos outros, chegaram a tanto que não se reconhecerão mais nem pais, nem irmãos, nem reis, nem príncipes. Esses membros serão como tantas víboras que reciprocamente se envenenarão. E é o que está acontecendo, né? Eles estão se envenenando. Por isso, vê como são necessários os castigos desse mundo. São necessários mesmo. Infelizmente, são necessários. Jesus é tão bom, é tão amor, que ele tem muitas vezes que mostrar para as pessoas, para essas almas perdidas, através de castigos, para ver se eles acordam, não é?
e que a morte quase destrua essa gente, para que os poucos que restam aprendam às custas dos outros a serem humildes e obedientes. Sempre, sempre devemos ser humildes e obedientes. Por isso, me deixe fazer. Não queira se opor a que castigues as pessoas. Essa é a minha partilha de hoje. Amém, Jesus. Eu confio em vós.